Olá, eu sou a Márcia Luz, bem-vindos a mais um Toque de Luz da nossa série 12 dicas para você alcançar o sucesso e a prosperidade que você tanto almeja. E hoje vou te apresentar a dica número 6, que é: haja na direção dos seus sonhos. Como é que é isso? Se você quer viajar, você tem que começar a trabalhar já na direção dessa sua viagem. Ai, Márcia, mas é uma viagem para a Europa, eu ainda não tenho condição de fazer isso. Não tem problema, comece a agir já. De que maneira? Abra uma conta no banco para poupar o dinheiro para essa viagem. É uma conta específica, onde todo mês você vai colocar dinheiro de acordo com o que você puder, mas você precisa se comprometer a todo mês colocar, que seja 20 reais, que seja 100 reais, 200 reais. Cada mês você vai vendo quanto você consegue colocar, mas todo mês você tem a obrigação de ir lá dar comidinha para aquela tua conta da viagem. Colocar dinheiro naquela conta. Outra coisa, comece a pesquisar passagens. De repente tem passagem baratíssima que entra em promoção e que vende em 10, 12 vezes, fica de olho nas passagens. Comece a pesquisar hotéis. Alguém que quer viajar para a Europa e não tem noção de quanto custa, onde vai ficar, que lugar da Europa quer conhecer, por qual país vai começar, quanto isso vai custar, meu amigo, posso te garantir que você não vai nunca. Comece a agir na direção do teu objetivo. Se você quer comprar um carro novo, já compra um super chaveiro para colocar na chave do teu carro novo. Você já está dizendo para o universo, olha, o chaveiro eu já tenho, agora está faltando a chave junto com o carro. Dê sinais ao universo de que você está pronto para receber. Se você quer trocar de apartamento, não é hora de fazer reforma no antigo, senão teu cérebro não vai entender nada, ele vai dizer, ué, se ela quer sair daqui, como é que ela está reformando o apartamento onde mora? Se está reformando é porque quer ficar. Já comece a descartar as coisas que não serão úteis no novo apartamento. Quando a gente vai fazer mudança, a gente não descobre um monte de coisa que tem que jogar fora porque não vale a pena levar? Joga agora, já. Além de estar abrindo espaço para coisas novas na sua vida, o teu cérebro já está se preparando para a mudança. E se você for bem ousado mesmo, começa até a encaixotar as coisas para essa mudança. Você vai ver o quanto isso vai acelerar, o quanto esse teu apartamento vai parecer mais rápido. Coloca em ação, em movimento a tua energia. Comece a agir já rumo às coisas que você quer alcançar. Essa é a minha dica de hoje no Toque de Luz. Nos encontramos amanhã com a próxima dica. Até lá!